considerando que estamos vivendo num momento de pandemia, percebemos que a concentração de pessoas dentro das suas residências aumentou. Os pais acabam realizando algumas atividades domésticas, algumas manutenções que não faz parte do seu cotidiano. As crianças acabam criando brincadeiras para realizar dentro de casa e isso pode gerar alguns acidentes domésticos. Em que pese, aqui em Araraquara, através do Corpo de Bombeiros, nós não percebemos um aumento significativo dessa ocorrência, desse tipo de ocorrência, comparado ao ano anterior, percebemos que, por exemplo, o acidente de trânsito diminuiu, mas, consequentemente, incêndio de residência, queimaduras, esse tipo de ocorrência tem aumentado nesse período de pandemia. E isso pode ser devido à utilização de álcool. Percebemos que nesse momento nós estamos utilizando muito mais o álcool 70% como antisséptico do que em outras épocas. Porém, nós temos que lembrar que temos que ter alguns cuidados com esse material. Ele é um excelente antisséptico, mas dentro da nossa residência, a gente tem que priorizar a lavagem das nossas mãos com água e sabão e deixar para utilizar esse material apenas quando a gente estiver fora da nossa residência. Além disso, a gente tem alguns cuidados com o álcool. Eu não posso armazenar ele em grandes quantidades. O local que eu estiver armazenando dentro da minha residência tem que ser de difícil acesso para as crianças, para que elas não mexam, acabam ingerindo, propiciando a iniciar um incêndio dentro da residência. Esse álcool também tem que estar tampado, porque ele acaba evaporando, e se ele tiver um local fechado, acaba transformando a atmosfera numa atmosfera perigosa com risco de explosão. Então esses são os cuidados no armazenamento e na utilização. Além disso, o álcool gel comparado ao álcool líquido. O álcool gel ele é menos perigoso do que o álcool líquido. E nós estamos percebendo que a gente acaba usando os dois tipos de álcool. Então se for usar, priorize o álcool gel, porque ele queima 5 vezes mais lento do que o álcool líquido. Se caso ele derramar, ele fica limitado a um local, diferente do álcool líquido que ele espalha, e se incendiar, esse fogo vai acabar se alastrando. Então, se eu tiver que usar esse material, eu tenho que priorizar o álcool em gel e não o álcool líquido. E se mesmo com todos esses cuidados ocorrer algum acidente, a gente lembra que o telefone do bombeiro é 193 e nós estamos dioturnamente à disposição para atender toda a população.